Inside lane, missing exits, glued to the pavement, between the lines, I keep my gaze straight ahead, as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire, no more walking through revolving doors, I've gone around once, I don't need to go around anymore. Break away, get your sober case, stop dwelling on empty words, stop stalling in the doorway, cancel the cruise control, switch it in the manual. Don't you wanna feel right? Olá, Odilisnáticos! Hoje tem vídeo e gravando pelo celular porque o cartão de memória da minha câmera deu tchutchê, ele pifou, ele cometeu suicídio, ele não quer funcionar, ele não quer pagar os vídeos, ele não quer reformatar, ele está de birra, ele não quer fazer nada, tá? Mas antes de começar a resenha, eu quero deixar uma coisinha aqui pra vocês, tá bom? Gente, eu tô há 6 meses que eu fiz uma progressiva no meu cabelo, tá? A última foi a da Emilis, da Loom Cosméticos, que foi em dezembro. E até agora eu não fiz progressiva no meu cabelo. E eu posso dizer a vocês, esses produtos que eu trouxe nesse último mês pra vocês, junto com minhas hidratações caseiras, estão ajudando bastante a deixar o meu cabelo liso e alinhado, né? Tenho 15 dias que eu fiz um Botox, mas eu não fiz... como é que pode dizer assim? Escovando, secando o produto no cabelo. Eu fiz normal, tá bom? E vamos para a resenha, porque eu sei que é isso que vocês estão esperando. Esse pote rosa. Que é o Deita Cabelo da Muriel, da Estúdio Hair. Gente, eu não tô ganhando nada da marca para poder fazer a resenha. São produtos que eu comprei com meu rico dinheirinho, tá bom? Que com 100 reais eu faço uma festa. Então, para vocês que é igual a eu, que é dessas, tá? Que pensa duas vezes em comprar um produto de 100 conto, podendo comprar 8 ou 10. Vem comigo e vamos para resenha. Para começar, esse é um produto BBB, bom, bonito e barato. E essa hidratação de 500 gramas custa de 14 fração a 15 reais no máximo. A de 200 gramas custa 12 reais e fração, pelo menos aonde eu comprei, tá? O shampoo tá custando 10 reais e alguns minguados. O condicionador 11 reais e alguns minguados. E o Levin, 100 reais e alguns minguados, tá? Algumas fraçãozinhas. Então, por isso que ela é BBB, que é a Deita Cabelo. E depois da Desmaia Cabelo, vamos deitar o cabelo, tá? E realmente o cabelo está deitado. Claro, né, Lilia? Se tivesse em pé, não ia dar certo esse vídeo falar bem da máscara, tá? E vamos começar essa bagaça. Pois é. Bom, meninas, essa tampinha, gente, é lindo. A embalagem rosa, essa cor. Eu amo esse rosa, assim. Sou apaixonada por ele. Não gosto de rosa carne, não. Eu prefiro esse aqui. A embalagem é linda. O cheiro da criatura é maravilhoso. Meu cabelo tá cheirando. Gostoso, tá? E eu só comprei só a máscara, mas vou comprar o condicionador e o leave-in dele, tá? Pra poder usar. Bom, vamos lá. É um creme branco, tá bom? Consistente. Fazer proct. Consistente. Cheiroso. Deu pra ver? Creme branco. Tá bem consistente, tá bom? E como foi que eu usei a nossa máscara nessa bagaça deste cabelo? Eu usei o shampoo da Labella Liz, o isotônico. Gente, eu estou apaixonada por esse shampoo e ele já está acabando. Ai! Que coisa! Está acabando meu isotônico, meu shampoo. Lavei o cabelo
tirei todo o excesso na toalha de água e passei a hidratação mecha por mecha, mechinha por mechinha. E peguei o cabelo e simplesmente o deitei nessa minha toquinha laminada. Eu comprei um pacotinho de toquinha laminada, por, acho que foi por 4 reais. Vem 6 toquinhas dessa. Ai, que legal. Ela estica. Ui, tá. E deixei agir no máximo 10 minutos. Você pode ficar com essa hidratação nos cabelos de 5 a 10 minutos no máximo. Enxaguei, condicionei e deixei secar natural, porque eu ia usar minha escova alisadora, tá? Uma coisa que eu percebi, que comentário no vídeo da Progressiva Caseira, também da Estúdio Ré, da Muriel, que o cabelo, senti o cabelo ressecado. Eu também senti isso quando o cabelo secou, e eu esqueci de dizer isso a vocês. O cabelo, tanto com a Progressiva quanto o Deita, ele deu uma ressecada de leve, tá? Mas depois que você seca o cabelo no secador e prancha ou usa a escova alisadora, o ressecamento some, né? E foi no meu caso. Eu deixei o meu cabelo secar natural, peguei minha escova alisadora, fiz, tá? Como eu faço sempre, porque eu tô parando de usar prancha, eu só uso prancha quando é meu caso de necessidade. E botei minha touca de meia, como vocês viram aí, eu tirando a touca, eu fico com minha touca de meia, todo mundo que eu faço o cabelo, eu fico o dia todo com ela no cabelo, tá? E, gente, o resultado é esse aqui. O cabelo tá bem soltinho, bem brilhoso. Olha o brilho que tá. Não coloquei finalizador, nada. Tá? Tá bem brilhoso, bem soltinho, com efeito liso, que claro que na próxima lavagem, esse efeito liso vai sair, tá? Então, se vocês quiserem fazer, eu aconselho, para vocês terem um resultado melhor, você secar o cabelo, ou escovar, ou pranchar, ou usar qualquer ferramenta que você usa aí para deixar seu cabelo mais alinhado. Essa hidratação vai ajudar a alinhar os seus cabelos, que ele fique bem alinhado, tá? Bem certinho, bem bonitinho. Pode usar qualquer tipo de cabelo, tá? Qualquer um pode usar, cacheada, lisa, pode usar, tá bom? Quem é gestante também pode usar, porque é uma hidratação, igual como a Progressiva Caseira, que também é uma hidratação, tá? Então, usem e abusem. Quem tem ENE, quem tem amônia, quem tem qualquer química, pode usar sim essas hidratações da Muriel, que são maravilhosas, tá bom? Ela é uma máscara mega hidratante para todos os tipos de cabelo, rica, mistura de aminoácidos, óleos de coco e girassol, queratina, hidrolisada e depantenol. Eu não tinha lido essa parte ainda da queratina, tá? Então, ela vai entrar na minha fase de reconstrução. É uma coisa que eu não vou usar toda semana, e sim a cada 15 dias, tá? Fica a dica aí, tá vendo? Eu mesmo me corrijo, tá bom? Então, ela não é pra mim. Ela não serve para usar toda semana, porque vocês sabem, tudo que tem queratina, eu deixo para usar a cada 15 dias, tá bom? É pH 3,5, desmaia, volume, antifrizz, reparação dos fios, tá bom? Essa aqui é minha de 500 gramas, mas tem também de 200. Por causa de R$2, eu preferi trazer a de 500, tá? Bom, deixa eu ler aqui, se eu tentar ler. Uma coisa eu vou pedir aos fabricantes. Quem é cegueta como eu não vai conseguir ler isso aqui. Gente, dá pra aumentar um pouquinho mais a letra, não dá? Dá. Só isso que eu queria reclamar, mais nada. Elaborado com óleos de coco e girassol, que garantiram a emoliência que você espera. Ainda temos a queratina hidrolisada, rica, mistura de aminoácidos e depantenol. Esta maravilha vai dar aquele jeito que você tanto espera. A queratina hidrolisada fortalece e reduz a quebra dos fios. Ajuda a eliminar os frizz. O depantenol hidrata, nutre internamente os fios, deixando os mais fortes. Os aminoácidos reduzem todos os tipos de agressões causadas pela química, secador e prancha, mantendo seus cabelos com brilhos saudáveis. Resultado de cabelos com volume reduzido, sedosos, macios, sem frizz,
Soltos! Lembre-se, a máscara estúdio ré mega hidratante deita cabelo. Cadê? Me perdi. Após o shampoo, depois aplique o condicionador, tá? Esse foi o lembrete que eles fizeram assim. Dotaram aqui. É louco! Como eu falei. Lava o cabelo, aplica a máscara, deixa de 10 minutinhos, enche água, condiciona, seca, bota na touca. Tá? Entenderam? Um pouquinho? Tá? Não? Então, ela pra mim se encaixa na minha etapa do meu como, tá? No meu comograma, que é a reconstrução. Como ela contém óleo de coco e óleo de girassóis, ela é uma hidro-reconstrução, tá? Uma mistura de nutrição com reconstrução, tá bom? Então, essa aqui é a minha diquinha pra vocês. Eu acho que eu já tirei todas as dúvidas de vocês. E mais uma vez eu vou repetir, qualquer tipo de cabelo pode usar, até quem é careca, tá? Eu acho que agora vocês entenderam, bom? Então, mais uma diquinha da Lili. O Deita Cabelo não é dieta, é Deita Cabelo da Estúdio Ré, da Muriel, que é bem baratinho aí pra vocês que adoram um produto baratinho, BBB, bom e barato. Fique aqui nesse canal, porque aqui tem muitos produtos BBB pra vocês. As minhas estão reclamando demais que não estão achando na minha cidade. Gente, pela primeira vez eu vejo alguém me dizer que no Rio de Janeiro ninguém tá achando hidratação da Muriel. Então, Muriel, leva pro Rio, tá? Porque eu acho que eu vou comprar, eu vou abrir uma loja, acho que eu vou comprar e vou vender pra vocês. Porque é a primeira vez que eu tô vendo a menina reclamar que não estão achando os produtos que eu trouxe nos últimos vídeos, não estão achando no Rio de Janeiro. Que é o local que você acha tudo que é tipo de hidratação. Essa aqui não tá achando. Então, mais uma vez aí, só pra lembrar pra quem falou que não sabe, eu não tô ganhando nada da marca pra fazer o mechan. Eu comprei com meu dinheiro, tá? Só pra vocês entenderem. Foi com o meu dinheirinho. Não foi da marca. Então é isso aí, meninas. Diquinha. Usem e abusem do Deita Cabelo, da Progressiva Caseira e da Alizena, que são maravilhosas, tá? E é isso aí. Se você gostou desse vídeo, dá seu like. Ó o caminhão. Não vai ter caminhão porque tá sendo pelo celular. Dá seu like aí, tá? Compartilhem. Se inscreva no canal se você não for inscrita. Ative o sininho pra que o YouTube lhe avise que tem vídeo novo segunda, quarta e sexta. E aguarde as novidades de culinária. Ei! Eu já vi que eu vou engordar, porque pela foto que me mandaram aí, eu vou comer bastante bombom. Né, Thaís? Então, acho que eu vou subir o peso, tá? Mas aguarde aí as novidades pra vocês, tá? Então é isso aí. Fique com Deus. Um beijo, youtuber. Não caia os direitos autorais, porque acabou de passar um carro aqui ouvindo o MV Bill, tá? Não foi culpa minha, foi o carro que passou com o som ligado, tá? Maneira um pouquinho aí nos direitos autorais, porque agora não tem mais network não, agora é pela AdSense, tá? Então, maneira um pouquinho, tá bom? Beijinho, beijinho, fique com Deus, bye bye, que eu fui. Tchau, amores! Thank you.